Nada. Quanto mais vezes falavam, mais eu fazia. Daí, chegou um dia que eles começaram a ficar crescendo, e eu fiquei grande, né? Daí todo mundo falou, nossa, esse cabelo ficou grande, agora como é que nós vamos fazer? Né? Aí meu pai falou, tá bom, meu filho, você pode ir, vai pela vida, e que Deus te proteja, que você seja um bom menino, e não esqueça, meu filho, nós somos todos abençoados por Deus. E tem uma. Todos vocês vamos ser perfeitos um dia. Eu falei, muito obrigado e tal. Daí, acabou a história. Aí ele falou, well, I don't want to say it bothers kids, but oh, that's what he said. That's what he said. He said, I don't want to splint the great boys of Steve over them. I said, what? He said, I don't want to splint the guys not so many did it for me, Jack. He just blew it because, shut up, so soon as we end, mas eu não sou muito chegada dele. Ah, tá pequenininho. Ah, tá com a bomba cheia, tá com o burro. Nossa, Mas se disser a bola, vou ter que dar uma chave. Ah, se sou a facilidade. Ah, ressuscitou. No! Se for o Bala. Mas eu não consigo levar a cabra agora.
Vai chorar! Ah, amor, você quer não vá? Ah, eu vou pegar meu bebê, eu não sei se eu vou deixar. I'll take care of this baby.
Música.